hoje iremos reagir ao som de WLO, Carnitrix de Ben 10. Au. Au? Au! Meu Deus, é isso aí, galera. Então, mano, sem muito delongas. Bora lá. Nossa, tava com saudade de WLO. É diferente nesse universo. Azimo te fez algo tão perverso. Inteiro carbonizado. Eu juro, eu não sei mais o que eu faço. Relógio parou no XLR8. Vou maxar, eu atravesso todo seu corpo. Não consigo parar, tá na hora de me transformar. A história começou com um relógio esquisito. Grudou no pulso dele, vindo lá do infinito. O terror começou. Um universo de sangue, ódio e dor. Nossa, mano, que dó, velho. Que agonia. Isso, tenebroso. De todos eu preciso me afastar. Não sei quando o relógio vai se transformar. A sede de sangue que nunca acabar. Qual o próximo alien ele vai virar? Diamante, perfurando tantos seres. Vejo sangue no chão. Novamente ele mudou, agora é o bola de canhão. Quatro braços, sei que toy de fantasma. No. Todos os bens reunidos de vários universos pra poder me parar. Olha. Um relógio no controle. Isso é impossível sem meu braço arrancar. Uma raça absoluta. Um controle do universo na palma da mão. Me parar, não conseguirão. É impossível a sua missão. Pra todos os bens que estão nesse local, a nossa missão não é matar aquele garoto, e sim acabar com seu sofrimento. Então devemos tirar o Carnitrix dele, mesmo que pra isso tenhamos que arrancar o seu braço junto. Tá na hora de me transformar. A história começou com um relógio esquisito. Grudou no pulso dele, vindo lá do infinito. Tá louco. Mano, o WLO faz uma voz que tipo, tenebroso. Cara, que dó desse Ben 10. Cara, o cara, ele fica, tipo assim, quando ele, aparentemente, quando ele se transforma, ele sofre todas as dores da transformação. Tipo, os ossos quebrando e se transformando. E depois de tudo, ele fica preso dentro do próprio corpo, vendo o Ali que ele se transformou, matando tudo que tá à volta dele, tá as ligado? As pessoas que ele gosta, né? Tudo. Você não vê a prima dele lá, esqueci o nome dela. Ela é carbonizada. O vô dele é aquele alien lá que é da super velocidade. Ele vai tão rápido que ele atravessa o vô dele, tanto que aparentemente ele tá com uma perna na mão, eu acho, tá ligado? Ai, cara. Mano, que e todos foda. De outros, como fala? Todos os outros Ben 10 querem lutar pra ele não. É tipo assim, na verdade, os Ben 10. É que tem um doutor ali, aquele doutor eu sei que eu já vi ele nos outros nos outros desenhos. Mas tem um doutor ali que ele meio consegue andar pela linha do tempo.
tempo, pela não só pela linha do tempo, também como por outros universos, vamos assim dizendo. Entendeu? Outras linhas do tempo. E nessas linhas do tempo, ele acaba encontrando esse Ben 10. E aí ele fala assim, não, vou tentar ajudar. E é provavelmente é ele que reúne todos os outros Ben 10. Né? Entendeu? Mano, eu não vou assistir, galera. Então são teorias. Ele reúne todos os outros Ben 10 pra tentar parar ele e salvar ele, entendeu? E pelo coitado que eu peguei de outras músicas, eles conseguem fazer isso. Só que... E aí ele também consegue voltar um pouco no tempo. E meio que volta a prima dele, volta o tio dele e tal. Porém, o Carnitrix meio que afetou muito a mente dele. Imagina. Entendeu? Então, cara, imagina. Ele ainda meio que sente tudo aquilo ainda, tá ligado? Na mente dele. Tanto que... Fica lembrando o que ele já fez, né? É, e também matou. Tem um trecho, eu não lembro de que música que eu escutei. Se foi do Marquinhos ou do N-Rap, alguma coisa assim. Que é falado que, tipo assim, o Carnitrix ainda meio que vive no sangue dele, tá ligado? Ele não consegue se transformar mais e tal, mas meio que aquela dor, aquela aflição ainda meio que tá ali, entendeu? Coitado. Entendeu? Então, cara, posso estar errado nas minhas teorias do que eu peguei de outras músicas. Se eu tiver errado, deixa aqui nos comentários. Se eu tiver certo, ó, o pai mas é bravo. Fora isso, o sol ficou muito da hora. Débora Elió. Débora Elió? Débora Elió. Meu Deus! Débora Elió é foda. Cara, eu não vou mentir. Assim, todas as outras músicas que eu escutei foi muito boa, foi muito gostosa de ouvir. Só que a mais explicativa pra foi a do WLO agora. Ficou mais maneiro. Porque, cara, as outras músicas. Ficou bem da hora. Cara, as outras músicas ficaram fodas pra caramba. Porém, é tipo muita gritaria, muita violência. Muito... O WLO é tipo, ele fez aquela voz dele grave, só que, tipo, deu pra entender, tipo, bonitinho. Começou tá ligado? Com um relógio esqueci. Entendeu? Cara, não. Ai, gostei desse. Esse trecho aí todos têm, a maioria tem. Entendeu? Que é tipo meio padrão de Ben 10. Mas o do WLO, cara, pra mim foi o mais explicativo, mais top. Ficou da hora. E se vocês curtiu, gente, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa os seus comentários aqui que vocês acharam desse react. Também. É isso. Cara, e mano, é isso aí, tudo que a Dema falou. Não esquece, segue a gente no Instagram pra ficar por dentro de tudo. Vai lá, a gente voltou a fazer a live às 9 horas da noite, então bora assistir com a gente desenho. Todas essas porradas de desenho aí. Estamos assistindo agora Hazme Hotel, Parasite e... Por enquanto é isso. Vamos lá assistir com a gente lá, tá ligado? E provavelmente a gente também já vai começar com uma nova saga, tudo bonitinho, de várias outras porradas de desenho, anime, série, filmes. É isso aí, tá ligado? Vem assistir com a gente, fechou? E WLO, já falei, tá de parabéns você e sua equipe inteira, tá ligado? Produção e tudo mais. Mas aqui só deixando aquele deixa. Tu é brabo, tá ligado? A equipe toda é braba. Tá de parabéns, tá? Galera, se vocês curtiram, não esquece, mano. É isso aí, mano. Pra quem chegou até aqui? Aquele forte abraço. Fiquem todos com Deus e até a próxima, hein? Tchau, tchau.